Fala pessoal, beleza? Tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal, meu nome é Sabrina. E hoje eu vim trazer mais um vídeo de unboxing pra vocês. Esse vídeo aqui acho que bastante gente vai gostar, porque tem a camisa do Messi aqui, personalizada com o nome e o número dele, beleza? E vou passar pra vocês todas as informações. Esse pacote ele demorou 18 dias corridos pra chegar, desde o dia que a fornecedora postou pra mim, até chegar na minha casa, beleza? E não fui taxada no pacote. Cada camisa aqui eu pago 10 dólares, só que como ela é personalizada, ela também tem um acréscimo da personalização e também tem um acréscimo do patrocínio que eu pedi. Eu vou mostrando pra vocês o que foi esse adicional, tá? Mas a camisa lisa você paga 10 dólares tranquilo, beleza? Aí eu paguei 10 dólares, mais 3 dólares do nome e número, mais 1 dólar da personalização que vocês vão ver depois. Ou seja, o valor da camisa saiu 14 dólares pra mim. Convertendo para real, eu não vou saber fazer certinho a conta agora, mas dá mais ou menos aí cerca de 85 reais, tá? E eu vou vender essa camisa aqui por 160, 170, ainda não fiz a conta certinho, mas é assim, mais ou menos esse valor, beleza? Vamos lá, vou mostrar aqui pra vocês. Ah, antes que vocês me perguntem, né, a fornecedora que eu pego, quem que eu pego, como eu faço pra pegar, eu tenho um curso que se chama Importador Esportivo, vou estar deixando o link aqui na descrição desse vídeo, você pode acessar lá, é cursoimportadoresportivo.com.br. Lá você vai ter acesso a todas as informações. Lá eu ensino passo a passo para você aprender a importar do zero. Passo mais de 5 fornecedores, entre eles chuteira, corta-vento, agasalho, camisa de time, camisa retrô, tem bastante coisa. E também ensino vocês a venderem por meio das redes sociais, beleza? Então vamos lá, vou mostrar para vocês. Ah, e se você tiver alguma dúvida, tá? Só você me chamar no meu WhatsApp, que vai estar aqui na descrição desse vídeo, que lá eu converso com você, tá bom? Vamos lá, vamos ver esse pacote aqui. É a camisa azul e a branca, tá, pessoal, que eu pedi. Essa aqui é uma das minhas fornecedoras mais antigas que eu tenho já. Beleza? Eu acho que são 6 camisas, na verdade, nem são 5. Deixa eu ver. São 6 camisas, que eu peço bastante, daí eu acabo não lembrando, ó. Uma camisa do Messi. Todas do Messi, né? Mas uma camisa aqui azul, tamanho M. Essa é tamanho G. E essa é tamanho XG, tá? Pedi uma M, uma G e uma XG de cada. Aqui ó, M, G e GG, beleza? Vamos abrir uma aqui pra vocês verem. Vou abrir a G aqui, que é a que eu mais vendo, é a G, beleza? Ó, pra você que não conhece camisa tailandesa, pessoal, vem todas assim, ó. Os saquinhos de Piluk, saquinho da Nike, né, que é o patrocínio do PSG. E também vem tudo dobradinho certinho, ó. A minha fornecedora, ela manda foto antes, tudo certinho, beleza? Camisa top, hein, pessoal? Deixa eu ver aqui certinho, que eu ainda não vi, né? Tô abrindo agora. Vamos ver como que tá essa personalização. Ó, tá top, hein? Personalização é igualzinha da original, tá, pessoal? Não muda nada. Ó, pra vocês verem que camisa top, ó. Nenhum defeito na camisa, aparentemente. E essa minha fornecedora aqui, ela... Muito difícil ela mudar a camisa com defeito, pra falar a verdade, ó. Não vou conseguir mostrar bem perto pra vocês, mas dá pra ter a noção, né? Camisa idêntica à original, beleza, pessoal? Camisa tailandesa, qualidade 1x1. Ó, pra vocês verem. Vou vir mais pra cá pra vocês verem, ó. Top, né? Ó, eu posso fazer também, vender a camisa com boné, que eu faço kit, né? Então eu vendo assim, ó. Aí acaba que valoriza bem mais a minha camisa, tá? Além dela já estar personalizada, então ela vende bem mais, beleza? Vou mostrar aqui pra vocês a próxima camisa aqui, que é azul, ó. E aqui a personalização, Messi. Beleza? E o número. Top demais, né? Deixa eu ver pra vocês verem. Deixa eu ver a qualidade dessa. Show de bola, tá, pessoal? Só tá dobrada, né, então. Tá um pouquinho amassada. Show de bola. Essa aqui é uma tamanho XG, beleza? Ó, azul vende muito também, tá? Azul e a branca, que é a nova. Essa aqui é mais a última que lançou, né? E o número aqui também, beleza? Eu não vou abrir tudo, porque é tudo igual, né? Então não faz sentido nenhum. Mas aparentemente as camisas vieram show de bola, tá? E eu falei pra vocês, pego aí por 80, essas camisas aqui, né? Porque ela tá personalizada e tal. São mais ou menos 80 reais, 70 reais. E eu passo aqui, essas camisas aqui é 170, 150, tá? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, ó. Tem mais 4 aqui, mas eu não vou abrir agora. Se você gostou, deixa um joinha, se inscreve aqui no canal. Qualquer dúvida pode me chamar no WhatsApp e o link do meu curso tá aqui embaixo também pra vocês, beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo.